Olá, jovem! Eu sou o Gabs Ferreira e hoje a gente vai conversar aqui sobre Deep Learning com o PyTorch. Se você já sabe o que são essas tecnologias e você quer logo aprender elas, a gente tem uma formação aqui na Alura que foi lançada recentemente que se chama justamente Formação Deep Learning com o PyTorch. O link está na descrição desse vídeo e para quem está vendo ao vivo, a gente vai colocar no chat aí agora. Agora, se você não sabe exatamente o que é isso, para que serve, ou tem mais interesse em entender, né, o que que isso quer dizer, o que que dá para fazer com essa tecnologia, eu estou aqui com uma das instrutoras, ou a única instrutora, não tenho certeza agora, dessa formação de Deep Learning com o PyTorch, que é a Camila Laranjeira. Como é que você está, Camila? Olá, tô bem. Respondendo sua semi-pergunta, por enquanto eu sou a única professora, mas eu queria ver mais gente trabalhando com isso também. Muito bom. Onde está o nosso nominho aqui? Geralmente aparece o nosso nome aqui na live. Nosso nome não está aparecendo. Mas não tem problema. Então, Mila Laranjeira, que é cientista, ela é youtuber e é também instrutora aqui na Lura, vai me contar um pouquinho aí, vai contar para a galera. Ô, Camila, eu queria saber uma coisa. Antes de mais nada, pode parecer uma pergunta meio besta, tá? Mas deep learning, se existe o deep learning, existe o learning mais raso? Por que que o deep learning é deep? Sim. Na verdade, primeiro veio o Deep Learning, né? E depois, tudo que não é Deep Learning, o pessoal está colocando na caixinha do Shallow Learning, que é o aprendizado raso. Mas bobagem, né? É só. Não, não, a gente não precisa binarizar essa divisão. Não tem o Deep e o Shallow. Tem o Deep Learning e tem uma série de outras abordagens de Machine Learning por aí, né? Mas se tem um Deep, implica num Shallow, né? Então. E o que que define deep learning? É, tem controvérsia até na definição, acho que tudo na TI tem uma certa controvérsia nas definições, Sim. mas em geral, deep learning está associado ao uso de redes neurais profundas. Então, no contexto da formação da Alura, a gente vai falar só de redes neurais profundas, que é aquela abordagem do machine learning que é meio que adaptável para qualquer contexto. Então, você pode trabalhar com áudio, pode trabalhar com imagem, com vídeo, com sinal, né? Qualquer outro sinal. É só usar os neurônios certos do jeito certo. E é isso que vocês vão ver nessa formação. Entendi. E onde que entra o PyTorch? PyTorch é um framework? É, para trabalhar com deep learning, com redes neurais de forma geral, antigamente, bom, a principal vantagem das redes neurais é que elas são milhões ou milhares de neurôniozinhos. E você consegue pegar cada neurôniozinho e jogar num núcleo de uma GPU, de uma placa de vídeo. Então, antigamente, para você conseguir programar essas redes, você tinha que programar na linguagem lá da GPU, entendeu? Era super complicado. Mas aí a galera inventou esses frameworks, lançou esses frameworks, principalmente Google, Facebook, várias das grandes empresas liberaram frameworks para trabalhar com redes neurais profundas, que facilitou muito essa interface com placa de vídeo e tudo mais, ficou tudo muito mais fácil. Boa. E essa formação especificamente, ela é para quem? É para iniciantes totais? É para pessoas que estão já familiarizados com PyTorch, com Python, que já manjam bem? Como é que é? Eu coloquei lá como sugestão para o primeiro curso que a pessoa seja mais ou menos letrada, pelo menos em programação, porque a gente não chega a comentar o que que é um conceito de loop, o que é o conceito de uma seleção. Então eu já parti assumindo que a pessoa tem esses conhecimentos básicos de uma linguagem de programação, né, da lógica de programação. Mas todo o passo a passo, e por isso que vocês vão ver que os cursos acabam ficando um pouco longos às vezes, eu faço todo o esforço do mundo para explicar cada um dos módulos ali, como usar, qual parte da matemática, se necessário, você vai querer se aprofundar. Então, você sabendo programar, de preferência em Python, o primeiro curso você vai conseguir acompanhar. Aí tem um detalhe bem importante, que esse primeiro curso, ele é o pré-requisito central para qualquer outro que você queira ver. Então, assistindo o primeiro, que é o de introdução,
você consegue pular o segundo, o terceiro e assistir qual você queira depois disso. Seria esse redes neurais Deep Learning com PyTorch, certo? Isso, esse é que eu introduzo os conceitos do que é um neurônio, o que é uma função de perda, todas essas coisas assim. Legal, eu tô pensando aqui, o que é um neurônio? Eu tô pensando em como que é o código disso, porque assim, eu particularmente, o meu contato com código relacionado a essa parte mais de dados, de ciência de dados e machine learning foi muito curto, assim, eu vi pouquíssimas coisas. E quando você vai escrever código lá, você tá falando de neurônio, né? Uhum. Você escreve código para conversar com neurônios? Desculpa, eu tô viajando pensando no código. Não, mas é super tranquilo. É. O framework, ele já te dá essas camadas pré-prontas. Mas, de fato, você precisa saber o que é um neurônio, né? Se a gente está falando da rede neural tradicional básica, o neurônio é uma transformação linear. É um AX mais B, assim. Um negócio basicão. Mas quando você tem essas camadas que já estão organizadas lá no framework, você consegue chamar uma camada linear e ela já vai fazer todas essas transformações lineares com a quantidade de neurônios que você quiser. Então, é só você dizer lá, camada linear 100. Então, ele vai te dar 100 neurônios preparadinhos para fazer as transformações. Entendi. Chegou uma dúvida aqui, o Melk de Souza, por que não tá aparecendo aqui hoje? Aqui, calma. Opa, eu tô aparentando um negócio errado aqui. Para o neurônio artificial funcionar bem, o do programador precisa também, achei que era uma dúvida séria. Não, mas é uma dúvida seríssima. Para o neurônio artificial, isso é uma dúvida muito boa, sabe por quê? Porque esses dias eu estava programando uma rede neural que compõe músicas. E aí eu estava assim, eu não sei nada de música, gente. Mas vocês vão ver que no final vai sair uma música aqui. Então, é a faca de dois gumes, né? De você usar esses modelos de machine learning. Você não necessariamente precisa conhecer o seu problema para conseguir um resultado. Mas isso pode ser muito negativo, porque o seu resultado pode não atender o problema em si, justamente porque você não conhece ele, né? Mas algum resultado você vai conseguir, mesmo que você não entenda do problema. Entendi. E Mila, quando a gente fala de inteligência artificial no geral, assim, né? O que as pessoas costumam pensar é você ensinando robôs e máquinas, né? Tem até o clichê lá, né, as máquinas vão se virar contra a gente, etc e tal. Eu não quero nem entrar nessa discussão, mas eu quero só entrar na discussão que além de ter a possibilidade de ensinar máquinas e computadores, eu acho que não é isso que você vai ver nessa formação, né? Que outras aplicações práticas a gente tem para o que você vai aprender, além de talvez ensinar computadores? Como mais você pode ensinar máquinas? Eu vou fazer uma afirmação generalista, que qualquer afirmação generalista está sempre errada, né? Mas quase qualquer coisa que você resolve com um modelo de machine learning, as redes neurais, elas podem ser uma abordagem válida. Então, se você está falando assim, eu quero classificar a doença de plantas a partir de fotos das plantas, você pode usar uma rede neural com foco em imagens. Eu quero fazer aqui um modelo de linguagem, que ele escreva, não pode falar de temas políticos, né? Mas que escreva tweets parecidos com o Gabs. Quero que tweetar igual o Gabs. Eu posso treinar uma rede neural de texto para aprender como é que o Gabs tuita e tuitar igual o Gabs. No contexto, por exemplo, se a gente pensar em grandes empresas como o Google, a gente tem que no próprio buscador do Google, eles têm uma rede neural que transforma o texto que você escreve num conhecimento latente, né, que vai fazer referência às páginas que ele vai te retornar. Então, tem um milhão de coisas que você pode fazer com dados de saúde, coisas que eu já trabalhei, né? Dados de saúde, dados de vídeos do YouTube, você pode trabalhar com texto, enfim, uma série de coisas para fazer inferência, né?
Tem uma segunda parte da formação aqui, que é imagens no contexto de Deep Learning. Utilização de camadas convolucionais apresenta um enorme avanço em problemas relacionados a imagens. O que, que seriam essas redes neurais convolucionais? É uma palavra tão comum no meu dia a dia que eu achei muito divertido, desculpa. Mas, igual eu falei, rede neural é uma abordagem, é como se ela fosse, no diagrama de Venn, a grande bolinha lá, redes neurais. Aí, dentro de redes neurais, você vai ter vários tipos específicos que são especializadas em coisas diferentes. As redes convolucionais, elas são especializadas em imagens. Então, tudo é neurônio fazendo transformação. Aí você pode ter uma transformação linear, você pode ter uma transformação convolucional, uma transformação recorrente, que são esses tipos de redes. Mas é tudo um tipo de neurônio que você vai usar, e esse tipo de neurônio é melhor para imagens, esse tipo de neurônio é melhor para texto, essas coisas assim. Perdi o Gabs? Ou fui eu? Camila? Opa! Oi! Tudo certinho aí? Oi! Tô aqui? Eu tô aqui? Acho que eu travei, você, né? Você travou, aham. Uhum. Nossa, deu uma oscilada na internet aqui. Até perdi o que eu ia perguntar aqui. Deixa eu pegar uma dúvida da galera aqui, enquanto eu lembro. Luiz Fernando, quer saber qual a vantagem do... Você ia falar alguma coisa? Desculpa. Não. Não. Quer saber qual é a vantagem do PyTorch para escalar no TensorFlow? Bom, em relação ao sklearn, são frameworks diferentes. O sklearn, ele é para o que a gente estava falando lá no início, que o pessoal joga na caixinha do shallow learning, né? Então, se você vai fazer uma regressão linear simples, uma clusterização simples, está lá no sklearn. O PyTorch, ele é para redes neurais. Então, redes neurais não tem no sklearn, mas no PyTorch e no TensorFlow você vai encontrar. Já a diferença de PyTorch e TensorFlow, aqui a gente pode fazer uma live só sobre isso, porque, assim, costumava ser bem mais diferente, tá? O PyTorch, ele tinha uma vantagem em relação ao TensorFlow, que era a facilidade de... a menor curva de aprendizado, digamos assim. Porque o TensorFlow sem o Keras, que é o outro framework, ele é muito difícil de começar a usar. Porém, depois do TensorFlow 2.0, ele ficou extremamente mais fácil. Então, dá para dizer que praticamente os dois têm as mesmas capacidades, mas eu tendo a preferir o PyTorch por conta da comunidade, né? Então, tudo que eu trabalhei já vai ter algum modelo pré-treinado no PyTorch, vai ter diversas implementações por aí. E direto, e isso assim, direto mesmo, sai frameworks partindo do PyTorch para fazer alguma coisa diferente. Então, tem o Lightning PyTorch, que é uma forma mais encapsulada de fazer as coisas. Tem o PyTorch Fairness, que é uma forma de você fazer modelos mais justos. Então, assim, o PyTorch tem uma comunidade muito ativa. Então, eu já não tenho conhecimento suficiente para falar as nuances técnicas que diferem o PyTorch e o TensorFlow, porque eu já não uso o TensorFlow há bastante tempo. Mas a comunidade do PyTorch, eu acho que não tem igual. Comunidade unida. A comunidade é bem ativa. E onde que as pessoas que têm vontade de participar da comunidade, ver o que está sendo feito, para onde que essas pessoas deveriam ir e se encontrar aí? Cara, os próprios desenvolvedores que trabalham com o PyTorch, eles estão sempre respondendo em Stack Overflow da vida, no repositório desses frameworks, eles estão sempre respondendo. Então, eu não participo de nenhuma comunidade específica, assim, mas sempre que eu jogo uma pergunta, que eu respondo uma pergunta, sempre a galera que é autora, né, que é autor mesmo dos projetos, estão lá respondendo e interagindo. Legal. E você lembra de nome, o nome dessas pessoas aí?
Ih, não, não mesmo, Não? não mesmo. Não, eu ia pedir para colocar as referências aqui, mas a gente pode colocar depois na descrição do vídeo aqui, né? Claro, claro, claro. Se você estiver assistindo isso depois da live, vai ter links aí para pessoas, para você seguir, Beleza. comunidades e tudo mais. É, eu estava dando uma olhada ainda aqui na formação, né? E a terceira parte dela aqui fala sobre outra palavra difícil, é perceptrons de múltiplas camadas. Perceptrons? O que são perceptrons, Mila? Neurônios. É a Ah, mesma tá. coisa de falar neurônio, só que o perceptron é um neurônio linear simples. Entendi. E no final, né, fazendo essa formação aqui, o que que a galera vai conseguir ter no final como resultado? Só seguindo as aulas, é claro, né? Fora o que as pessoas vão fazer por fora, eu imagino, quando fizerem o curso. Minha ideia com esse curso foi dar independência para a galera, sabe? Então, não vá com a ilusão que você vai saber usar qualquer modelo do mundo, vai ver todos os possíveis modelos. Na verdade, minha ideia é te dar independência para te mostrar, ó, os elementos que compõem esse tipo de rede são assim, você vai encontrar desse jeito ou de outro jeito, às vezes eles são combinados dessa terceira forma aqui. Então, quando você vê uma arquitetura como essa, olha só como ele é só uma combinação de tudo que a gente viu aqui. Então, a ideia é que quando você vá andar com suas próprias pernas, usando modelos, na sua empresa, né, onde quer que você vá usar, você consiga identificar que todas as arquiteturas que você vai ver por aí é uma composição desses pequenos elementos que a gente vai aprender aqui no curso. É tipo isso. Interessante. Mais uma vez, quem tiver interesse aí na formação de Deep Learning com PyTorch, o link tá aí na descrição do vídeo, mas a gente vai colocar no chat aí também. E aproveitando, só fazer um parêntese aqui, semana que vem vai rolar imersão dados, hein? Para você que quer começar aí, dar seus primeiros passos com Data Science, com Python, evento gratuito dos dias 3 a 7 de maio. Vou deixar o link aí para você se inscrever também, beleza? Inclusive, Vou você não é. reforçar, posso Reforça. reforçar Claro, claro. esse seu convite aí, porque nessa imersão eles vão ensinar Jupyter e Colab, que são conhecimentos essenciais para quem quiser fazer a formação de Deep Learning, que a gente fez a formação todinha no Colab, então já é uma coisa que você vai aprender. Muito bom. Vamos pegar as dúvidas da galera aqui. Mate Vidas quer saber se quem trabalha com machine learning acaba aprendendo como funcionam as bibliotecas por baixo dos panos. Se não aprende, deveria, porque é igual eu falei, como tá tudo muito fácil hoje em dia, no SKLearn, por exemplo, tudo é muito fácil de usar, você chama um ponto fit, ponto transform e pronto, você fez um modelo, sabe? Então, é igual eu falei, você pode fazer um modelo assim, você vai ter algum resultado. Se esse resultado realmente resolve um problema, se ele resolve bem o problema, se ele não vai prejudicar ninguém depois, aí são outros 500. Mas uma coisa que eu costumo falar da perspectiva técnica mesmo, é que você consegue fazer um modelo ok sem entender o que as funções estão fazendo. Mas se alguma coisa der errado, você não consegue nem começar a imaginar onde pode ter dado problema, entendeu? Então, é importante entender o que que essas funções estão fazendo também. Legal. E esse PyTorch é open source, né? Imagino que sim, né? Hoje sim. Você já parou para olhar o código e olhar por trás o que que ele está fazendo lá com ali no dia a dia? Sim, eu faço isso com uma certa frequência, Né? porque algumas coisas eu preciso customizar, então eu olho o código com certa frequência. Muito bom. Vamos lá, temos uma pergunta aqui do Luiz Fernando. Obrigado pela resposta. Ele tinha respondido a outra dúvida dele. Só queria fazer mais uma pergunta. Como eu sei quando usar uma ferramenta de Deep Learning ou uma de Machine Learning frente ao meu problema? Nossa, excelente pergunta, excelente pergunta. Bom, em geral, as redes neurais, a gente costuma falar que elas são bazucas, elas costumam ser bazucas. Então, você tem que descobrir se seu problema é ou não é uma formiga, porque se seu problema for uma formiga, não use uma bazuca. Só que o que que acontece? Esses modelos de Deep Learning, eles foram concebidos para problemas que eram muito, muito complexos, e que o ferramental que a gente tinha não era suficiente. Texto e imagem são os exemplos mais clássicos que você vai ver para todo lado.
Então, a gente, antes das redes neurais, a gente não tinha bons modelos tão bons de imagens e de texto. E hoje a gente tem. Então, eu acho que a ideia é você tentar usar um modelo do Scalearn, por exemplo, um modelo mais simples. Se você não conseguir a acurácia que você está procurando, o objetivo que você está indo atrás, aí você começa a olhar para as redes neurais, que são a alternativa mais poderosa e mais flexível, digamos assim. Você consegue fazer mais coisas e coisas mais complicadas com as redes neurais. Legal. Vamos lá, temos um elogio aqui do Sidney falando que a Camila é muito fera, palavra de quem já fez treinamento com ela. Muito obrigada. O Anderson, Mila, quer saber se vai rolar uma explicação da matemática mais pesada no curso. É meu sonho. Tem até o Lucas Latari aqui no chat aqui com a gente. Vai lá atrás do canal Universo Discreto do Lucas Latari. Porque, em geral, nos cursos da Alura, e o Gabs está até aqui de testemunha comigo, a gente tenta uma pegada mais prática, né? Então, a gente tenta mostrar como funciona o framework, como é que você já sai andando e usando. Então, não teve espaço para explicar essa parte que eu amo tanto, que é o que está acontecendo por baixo dos panos. Porém, eu sempre deixo referência de onde você pode procurar mais informações e eu sempre dou boto o narizinho ali no que está acontecendo na matemática e depois falo assim, se quiser ver mais, tem o link aqui e tal. Então, mas acompanha o Universo Discreto porque ele é mais doido do que eu, ele fica fazendo vídeos de uma hora só da matemática, dessas coisas. E aí eu ia fazer uma pergunta, esqueci. Vou lembrar. Danilo Alves, Mila, quer saber o que você acha da biblioteca NEAT, Neuro Evolution Augmenting, disponível no Python. Essa eu nunca ouvi falar. Nunca usei. Estou até procurando aqui também, porque você falou de aumentação de dados, eu estou interessada em saber. Mas não conheço, desculpe. Não consigo responder isso. O Milton quer saber se você usa Jupyter no curso. Collab. Então, a gente vai estar lá na plataforma. A ideia é a mesma, o princípio é o mesmo, só que o Collab é um Jupyter que você vai estar usando nos servidores da Google. Então, você não precisa montar ambiente, que é, para mim, a coisa mais linda do mundo. Não ter que montar ambiente realmente faz muita diferença. Economiza muito. Para quem caiu de paraquedas aqui nesse vídeo, nessa live, e quer ver aplicações do mundo real de coisas feitas, né, deep learning com PyTorch, tem alguma coisa que a gente pode colocar aqui no chat, na descrição do vídeo, para as pessoas verem o que está sendo feito? Nossa, coisas que são feitas com PyTorch, um negócio que eu sou muito acadêmica, né, eu sei um milhão de coisas na academia que são feitas. Bom, recentemente a gente está trabalhando com classificação, detecção de COVID, né, de doenças pulmonares, o PyTorch tem uma biblioteca que chama Torch X-Ray Vision, que é visão de raio-x, visão para raio-x, baseada no Torch. Então, para imagens médicas, já tem esse ferramental bem bonito lá no PyTorch, então, para imagens médicas é algo bom. Nossa, eu vou dar uma googlada aqui enquanto você vai puxando mais perguntas aí. Eu vou trazer algum exemplo do que tem rodando em PyTorch por aí. Beleza, vamos lá. Anderson está falando aqui que vai fazer a formação com certeza. Muito bom. Opa, obrigada. Anderson falando que esclareceu suas dúvidas. Camila, você é demais, parabéns mesmo. Olha aí. Obrigada, pessoal. Guilherme. Tem uma coisa que eu não falei antes do Guilherme. Que esse curso, que essa formação inteira que eu estou fazendo, que eu vou continuar fazendo com a Alura, ela é um curso que eu dou na UFMG desde 2018. Então, lá na Federal de Minas Gerais, onde eu faço meu doutorado, eu dou esse curso para, por exemplo, para pesquisadores, para pessoal de empresa também. Então, a gente explica desde o básico de álgebra linear até redes neurais e tudo mais. Então, eu peguei só o cerne da parte que a gente fala de redes neurais
desde o primeiro neurônio até as arquiteturas mais complexas, e estou fazendo essa formação bonitinho lá para a Alura. Então, não é o mesmo material, porque é o sonho do Anderson aí, na UFMG, a gente entra mais na matemática, a gente faz o backpropagation ali na raiz, mas é a parte mais prática desse material que eu trouxe para a Alura. Entendi. E olha só, você nem precisa se matricular na faculdade, então? É um curso de extensão, então quem quiser fazer, todo ano a gente dá. Muito legal, vamos lá. Cadê a dúvida aqui? Guilherme, né? Guilherme, Guilherme quer saber se for para optar, usar uma regressão múltipla ou RNA. Cara, depende do seu problema. Depende muito, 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 muito. Uma regressão, olha, bom, vamos lá, se você for usar uma regressão múltipla, pô, eu não vou tentar palpitar não, cara, eu precisaria ver seus dados, você tem que ver se eles são, porque a rede neural artificial, ela tem a vantagem que ela vai aprender não só as transformações lineares, como também ela vai aprender não linearidades, né? Então, tem mais vantagens de você usar a rede neural. Porém, se o seu problema for muito simples, ela tem uma tendência muito forte de overfit, que a gente já explicou também na Alura o que é. Então, como a rede neural é mais maleável, ela fica muito facilmente viciada nos seus dados. O Guilherme falou, é Então, avaliação de imóveis para IPTU. preciso ver os dados ainda, preciso ver. Mas Compartilhe dados aí, Guilherme. mantenha em mente que as redes neurais, elas tendem a viciar mais nos dados de treino. Então, se o seu problema não for complexo, vai na regressão primeiro e vê se funciona. Muito bom. Walter Júnior quer saber que cursos são oferecidos na Lura? Na Luri? Na Lura, Walter. Aluri. Aqui tem muitos cursos de tecnologia, de programação, de machine learning, de infraestrutura. Dá uma olhada no site, é lá, lura.com.br. Tem bastante coisa. Duração do acesso, Walter, é 1 ano, tá? Você faz uma assinatura e dura 1 ano aí sua assinatura. Tinha uma pergunta aqui de GPT-3, cadê? Acho que isso acaba saindo um pouquinho aqui. Olha só, é o Eros. Ô, Eros, tudo certo? Um abraço, Eros, um amigo nosso aí. Como é que você tá, Eros? Quer saber se você já usa o GPT-3, mas, aliás, o que que é o GPT-3, o Mila? Eu vi esses dias, confesso que passou na minha timeline. Eu dei uma lida rápida assim, mas eu não parei para olhar. Conta pra gente. O GPT-3 é especificamente, vamos lá, de cima para baixo, ele é um tipo de rede neural. É um tipo de rede neural que chama Transformer, que é um dos cursos que eu quero fazer para a Alura também. E a vantagem dele é que ele consegue trabalhar bem com texto, a princípio, né? E a gente está vendo agora que com imagens ele também funciona bem. Só que ele é muito mais paralelizável. Então, você consegue treinar modelos muito maiores. Então, quando você antes dos Transformers, quando você trabalhava com texto, era um negócio que demorava muito de treinar e impraticável fazer modelos gigantes. Então, com a chegada dos Transformers, você consegue fazer modelos gigantescos de bilhões e bilhões de parâmetros, facilmente escalável, sabe? Se você tem dinheiro e GPU suficiente. Então, o GPT-3 é um modelo de linguagem. Então, você deve ter visto vários exemplos por aí de reportagens de jornal que foi escrita por uma rede neural. Essas reportagens foram escritas por um GPT-3. A GPT-3 também está com várias polêmicas aí, que na hora de gerar o texto, ela tem diversos vieses norte-americanos, né? Porque os textos são de lá dos Estados Unidos. Então, falar mal de muçulmano, essas coisas todas assim, sabe? Então, é modelo de linguagem que escreve texto e compreende texto, basicamente. Entendi. E parece que ela é super potente, né? Que você pode Super paralelizável, super potente. paralelizável é a palavra. Isso, exato. Aí você consegue, colocar bilhões e bilhões de parâmetros, treinar com texto até perder de vista, e você consegue fazer isso de forma totalmente paralela. Então, você não tem o desafio de antes, né, das redes anteriores de texto. Entendi. Vamos lá. O que mais a galera está comentando aqui?
O Walter quer saber por que as variações de preço dessa formação. Então, Walter, na verdade, se você clicou no link da formação que está aqui na descrição ou no chat, o que você está vendo não é o preço da formação, é o preço de todos os cursos da Alura, tá? Inclusive a formação. A gente tem três planos diferentes que em cada um a gente acaba oferecendo uma coisinha a mais, uma coisinha a menos. Eu vou entrar aqui, vou olhar junto com você, tá? Vamos tirar sua dúvida ao vivo aqui rapidinho, tá? No plano premium, você consegue acesso a todos os nossos cursos durante um ano, tá? E você tem acesso ao certificado, né? Certificado de cada curso e um aplicativo para Android, aplicativo para Android, iPhone e iPad. No plano do meio que você está vendo aí, é um pouco mais caro, porque você tem acesso à Alura Start, que é uma plataforma de ensino de jogos. É mais para quem está começando, mais para adolescente, sabe? Para quem quer brincar um pouco com animações, jogos e tudo mais. E o plano Max aí é que tem acesso à Alura Língua, que é a nossa plataforma de ensino de idiomas, tá? Mas em qualquer um desses planos aí, você vai ter acesso a todas as nossas formações, não só as Deep Learning com PyTorch, todos os outros cursos que a gente tem, e mais os cursos que a gente lançar nesse período de um ano que você tiver matriculado, beleza? Se tiver mais alguma dúvida, só mandar aí. Que a Alura tem essa diferença de não vender cada curso separado, ela é uma escola, isso, né, que te dá acesso a tudo. Eu achei fantástica a ideia. Isso, exatamente. O Marcão XL quer saber se pode treinar essa rede neural para reconhecer imagens, pessoas ou até mesmo usar em câmeras de segurança. Tá pensando longe, Marcão, aí. pode sim. Inclusive, tem vários modelos que são mais econômicos, menos pesados, né? Modelos que rodam até em celular. Então, dá para você usar tranquilamente em diversas aplicações, né? Boa. Tem gente chateada porque que não escolhi TensorFlow. Mas, para alegria do Moacir, já tem vários cursos. Tem curso em Keras, que é um casalzinho quase com TensorFlow. Então, se você não está interessado na linha do PyTorch, tem umas coisas com Keras e, se não me engano, com TensorFlow na Alura também. Mas eu sou fangirl do PyTorch, então não vai rolar TensorFlow comigo. Mas eles fazem exatamente a mesma coisa, Mila. Exatamente é demais um pouco, mas eles fazem a mesma coisa, sim. Tá, tem algumas diferenciais. Tem. Certo. Vamos ver o que mais a galera tá perguntando aqui. A Gabi quer saber se durante esse um ano do Plano da Alura eu consigo entrar no mercado de trabalho. Gabi, a resposta para essa pergunta é sim ou não. Na verdade, depende, né? Tem casos de pessoas que entraram no mercado de trabalho, sim, estudando na Alura, e a gente conversa com várias dessas pessoas aqui no canal, nos podcasts da Alura. Tem um podcast chamado Scuba Dev aqui, inclusive no canal tem uma série chamada Scuba.dev, onde a gente conversa com pessoas que transformaram a sua vida através de tecnologia, e tem casos de pessoas que estudaram com a gente e entraram no mercado, mas não é uma regra, tá? Isso depende de vários fatores, depende de onde você está, como que você vai procurar emprego, como que você vai nas entrevistas, se você vai estudar por fora, se você não vai, se você tem alguém para te indicar para as vagas, enfim, são muitos fatores, inclusive o fator sorte, né? Então, assim, a gente não pode prometer para você que em um ano você vai conseguir um emprego, né? Porque depende de muita coisa, mas é muito possível, tá? É bastante possível, assim. Você conhece a história de pessoas, ô Mila, que entraram, né, que decidiram mudar de carreira aí e entraram em um ano em tecnologia? Em um ano, eu não sei se foi exatamente um ano, mas uma amiga muito próxima minha, ela era fisioterapeuta, aí ela resolveu entrar na área da programação e foi bem rápido, assim, para ela já estar trabalhando. Ah, não, conheço sim, um amigo querido meu também, biólogo, e com um ano ele já estava trabalhando. E tudo com formação online mesmo. Ah, legal. Legal, eu conheço várias histórias, eu sou suspeito para falar porque eu converso muito com essas pessoas e eu vejo as coisas acontecendo, sabe? Sim, sim. Mas é totalmente possível. É possível. Luiz. Falou que não achou curso para TensorFlow. Eu estava olhando aqui, eu acho que TensorFlow não tem mesmo, é só Keras e alguns outros frameworks para treinamentos de redes neurais também. Boa.
Walter Júnior, que estava perguntando aqui da Lura, quer saber se é tudo do zero na Lura, falando que não tem nenhuma afinidade prévia com o assunto. Walter, se você quiser, seu intuito, né, se você tiver vontade de aprender a programar, seja para que linha você vá, se é back-end, se é front-end, se você quer aprender a programar para aprender machine learning, data science, né, coisas que a gente está conversando aqui, tem coisas do zero, beleza? Para quem nunca escreveu uma linha de código, tá? Mas é bastante coisa, beleza? Você vai ter que se dedicar, beleza? Se você tiver afim mesmo de vir, mas sim, tem conteúdo para iniciantes totais, tá? Sim. Você quer falar alguma coisa, Mila? Ah, não, que eu vi que tem um comentário do PS Azevedo, que ele perguntou sobre pré-requisitos. A gente até já comentou aqui, mas partindo do básico para o que seria o melhor dos mundos, o básico é saber programar, igual a gente falou aqui. Porém, se você já tem algum conhecimento de machine learning, vai ajudar bem, bem mesmo. Você vai passar voando em alguns conceitos, mas eu tomei esse cuidado de explicar os conceitos de machine learning ao longo, sim, do caminho, como o próprio conceito de overfit também. Então, se você só sabe programar, já mexeu com Python, com Python alguma vez na vida, assim, você vai conseguir levar, sim. Boa. O Moacir tem uma dúvida que ele quer saber se dá para usar PyTorch com JavaScript, quer pôr JavaScript em tudo, rapaz. Dá para usar tudo com JavaScript, dá para usar. Eu acho que tudo é possível de usar. Esses dias eu entreguei um projeto que os modelos foram feitos com PyTorch e eu fiz a interface, na verdade, eu fiz com Flask e Python, né? Que dá para fazer. Mas eu acho que tudo é possível de conversar, né? Se você fizer o modelo e registrar, você pode, no pior dos casos, escrever o resultado do modelo num arquivo e ler com o JavaScript, sabe? Dá para fazer tudo. Não é muito comum misturar JavaScript com... É? Olha, eu acho que acaba não sendo... Você faz as coisas muito modularizadas. Eu acho que você acaba fazendo o modelo separado. E aí você faz meio que requests, sabe, para o seu modelo, pega o resultado de volta. Não é um negócio meio que você vai integrar no mesmo código. Mas tem para quem curte aí TensorFlow, tem um TensorFlow todo voltado para a web. Eu não tive nem coragem de abrir. Se você procurar tutorial de TensorFlow com JavaScript, tem. Para você rodar os modelos na web, assim. Nossa, é um negócio assim, foi um universo quando eu fui olhar. Aí eu acabei não mexendo mais, mas tem lá. Imagino. Sempre tem muita coisa, né? A Gabi aqui, que tinha perguntado do mercado de trabalho, está falando que pretende entrar em um tecnólogo em análise de desenvolvimento de sistemas, mas por enquanto vou entrar na Lura. Opa, seja muito bem-vinda aí, Gabi, com certeza. Já se inscreve na imersão. Se inscreve na imersão, vamos deixar o link aí mais uma vez, Gabi. Ó, imersão dados, vai rolar semana que vem. Isso é de graça, beleza? Você não precisa se matricular. Mas se você não tem conhecimento prévio de nada de programação, acho que talvez seja melhor você começar a fazer os cursos antes, tá? Porque essa imersão é para alguém, para as pessoas que já têm um pouquinho de conhecimento, uma lógica de programação ali e tudo mais, beleza? Mila, eu queria perguntar uma coisa agora que não tem tanto a ver com a formação. Eu quero saber o que você anda fazendo ultimamente, o que você anda estudando ultimamente com relação a esses assuntos. Tantas coisas, meu Deus do céu. Eu estou trabalhando em dois grandes projetos agora. Um desses projetos é de detecção de COVID, que eu já falei, que é com base em imagens médicas, né? Então, a gente pega um raio-x do pulmão e tenta detectar se tem alguma lesão no pulmão e se aquela lesão pode ou não ser COVID. Então, assim, tá chovendo trabalho, tentando ver se é possível detectar COVID a partir de imagens, mas a gente ainda está sentindo uma carência de uma exploração mais rica disso, então a gente está fazendo lá. Vai liberar, nossa, vai ser um projeto gigante, depois eu falo mais lá no canal, se vocês quiserem me seguir lá no Peixe Babel. Mas o outro projeto que eu estou trabalhando também, ele é de detecção de... eu não sei qual que é o termo certo, a gente ainda tem discutido muito isso, mas abuso sexual infantil em imagens e vídeos.
Então, é outro grande projeto que a gente está trabalhando em parceria com a polícia, tá? Esses projetos, eles só acontecem Legal. quando tem alguma parceria com a polícia. Então, a gente está explorando tanto a parte técnica, né, de um modelo que você consegue treinar sem ter acesso aos dados, que é, esse é o principal problema. Nós, desenvolvedoras, a gente não tem acesso de maneira nenhuma aos dados. Então, como é que a gente tenta criar um processo de triagem, né, sem ver esses dados? É, e outra grande ponta que a gente está explorando também são as questões éticas disso, né? Porque você está usando imagens de crianças, então isso tem toda uma situação legal e ética que tem que ser estudada, e a gente está dando uma explorada nisso também. Interessante, você falou de abuso sexual e tudo mais, e eu me lembrei uma coisa, até dar um spoiler aqui pra galera, na sexta-feira agora vai sair um episódio do podcast Hipsters on the Road, que é o que eu sou host aí, aqui na Lura, deixa eu deixar link aí para vocês, a gente conversou com uma empresa que chama Nodo, não sei se você conhece. Não, não Tá. conheço. Eles é uma empresa brasileira, mas eles desenvolveram um software mas para os Estados Unidos, para polícia de lá usar e alguns investigadores de lá usar, que se chama Collective Liberty, que é um software específico para combater o tráfico de pessoas. Que é uma coisa que acontece bastante lá nos Estados Unidos, e eles têm todo um conjunto de ferramentas que analisa vídeo, analisa imagem, que vai em site, nesses sites adultos, né, e analisa padrões, que tem muitas pessoas que às vezes são meio que escravizadas para criar esse tipo de conteúdo, e assim, é muito louco, assim. Nossa. Muito, muito louco. É, e é um negócio que a polícia precisa. É mais recente, né, essa conversa da polícia com a academia, com a iniciativa privada também, para criar esses modelos. Então, acho que vai sair muita coisa bacana desse movimento. Bom, sexta-feira, vocês que estão vendo a gente aqui ao vivo agora, escuta esse episódio aí que vai ser legal. Não tem o link agora, mas se você estiver vendo depois, já vai estar o link aqui Qual que é na o descrição. tema geral desse podcast? Ele foi só com a Nudo? Foi só com eles. Foram aqueles. A gente tentou. A ideia do Hipsters on the Road sempre é falar sobre os cases de tecnologia, né? Como é que eles implementaram, mas esse é um assunto tão. Que aborda um tema tão sensível, né? Que eu acabei ficando mais curioso para entender como é que funciona isso, né? Como que porque deve ter umas histórias muito tensas desse tipo de coisa, né? Uma coisa que a gente nem imagina, né? A gente até sabe que tem, mas se até falar que, sei lá, tem 10, 20 mil, 30 mil pessoas por ano que são, tipo, sequestradas ou presas em cativeira para fazer coisas bizarras. É muito, uma coisa muito louca, né? É bem frustrante. Assim, tem momentos onde eu fico bem feliz de estar contribuindo com uma coisa tão importante assim, mas tem momentos que é bem frustrante quando a gente conversa com os peritos e ouve os insights deles sobre o problema, sabe? É bem tipo assim, nossa, é sério que essas coisas acontecem mesmo, mas acontece. Enfim. Vamos lá, vamos falar de coisa boa, vai. O Moacir aqui tá falando que faz os modelos com TensorFlow em Python, cria uma API com TensorFlow serving em Python e também consumo eles no front-end. Dá para colocar JS em tudo sim, olha aí. É, com certeza, tá vendo? Tudo você vai servir em algum request. Trator JavaScript, etc, né? Vamos lá. O Maximiliano de Souza Machado tá perguntando: para o programador iniciante que está vivendo de freelancer até obter experiência, como deep learning seria útil? Eu acho, assim, com toda a minha zero experiência no mercado, porque, de novo, eu dou aula para a galera de mercado, então eu entendo as necessidades que eles trazem para mim, mas eu nunca estive lá, então acho que é importante colocar essa diferença. Então, o que eu vejo em geral é que as empresas que estão se posicionando como na frente, né, dessa corrida de tecnologia, elas estão começando a aderir ao uso dos modelos baseados em redes neurais, porque eles são muito poderosos para alguns contextos específicos. Então, o que eu estou vendo é que essas empresas têm procurado cursos para os seus profissionais, porque não tem gente capacitada disponível à vontade no mercado.
Então, assim, eu acho que você ainda vai seguir uma trajetória antes de você chegar no ponto de Deep Learning ser algo útil para você na empresa, mas é um diferencial gigante. Se você já manja, já consegue criar e treinar um modelo, empresas que estão nessa vanguarda aí da tecnologia vão olhar diferente para o seu currículo, porque não é uma coisa super tranquila de fazer, exige uma dedicação. E é difícil encontrar esse tipo de profissional. Então, as empresas que procuram a UFMG para a gente dar curso é porque não tem profissional disponível para contratar. Então, né? Tem que formar. E aí é a oportunidade, né? Pois é. Eu queria perguntar, Mila, com relação à formação, você disse que ela ainda não acabou, né? Que você vai fazer mais cursos. Quais são os próximos passos aí da formação? A gente está discutindo a ordem, mais ou menos, mas dentro da ementa do que eu dou na UFMG, a gente ainda tem modelos generativos, que são as GANs, o deepfake, essas coisas assim. Tem Transformers ainda para falar. E a gente costuma dar uma aula que eu não sei se a gente vai trazer para o contexto da Alura, que é sobre modelos não supervisionados, né? Que, então, se você não tem rótulos do seu problema, como é que você vai tratar eles? E tem abordagens redes neurais para fazer isso. Então, eu acho que eu vou dar uma pesquisada de o quão útil isso é na prática, para o mercado de trabalho, para ver quais que são mais relevantes de trazer para a Alura nesse contexto. Boa. E, Mila, o que tem de super novo aí na academia que está sendo debatido agora, que você pode contar para a gente? O mundo acadêmico é muito diferente do mundo mercado que eu estou mais inserido, né? Eu não faço a menor ideia de como, onde e por que vocês discutem as coisas. Não sei se minha pergunta foi muito genérica. Não? Então vai lá. A gente tem um grande problema que surgiu com as redes neurais, é que elas são as caixas pretas maiores do universo, né? Então, é um modelo que você treina e a gente costuma falar que você não sabe o que ele está fazendo, mas a verdade é que ele tem tantos neurônios que é difícil você auditar, né? Você ir lá olhar o comportamento de cada parte da sua rede. É um processo muito complicado, se você quiser realmente entender o que a rede neural está fazendo. Então, tem muita gente se dedicando a você criar esses modelos que são mais interpretáveis, né? Porque eu acho que é um gap gigante entre o modelo existir e ser bom e as empresas quererem aderir. Porque se o modelo é bom, mas eu não consigo entender como é que ele chegou àquela conclusão, o que pode vir a me dar um insight de negócio, que seja, né? Ou no caso da academia, se você tem um modelo que é bom, mas quando ele comete erros, você não consegue auditar, não consegue entender de onde aquele erro veio, isso é um problema gigante. Então, tem se pesquisado muito em modelos interpretáveis, em visualizações do que a sua rede neural está fazendo. Então, tem muita dedicação em cima disso agora. Boa. Cadê aquela dúvida? Eduardo quer saber se a Alura tem curso de Reinforcement Learning. Eu, sinceramente, não sei, Eduardo. Vamos descobrir juntos. Vamos ver aqui. Eu tô pesquisando aqui também. Eu não sei. A Alura tem tanto curso que a gente não tem certeza, mas eu acho que esse não tem. Vamos ver. Eu tô achando que não tem também. Não, né? O que que é o Reinforcement Learning, Mila? É um tipo de aprendizado onde você não tem um rótulo especificamente, mas você consegue montar uma métrica do que é bom e o que é ruim. Então, o exemplo mais basicão é quando você vai treinar um personagem de jogo, por exemplo. Eu quero um Mario jogando sozinho. Eu não sei quais são os rótulos do que o Mario tem que fazer. Ele tem que pular agora? Ele tem que andar para frente? Eu não tenho essas informações. Mas eu sei quanto que ele ganha ponto, eu sei que é bom ganhar ponto, eu sei que morrer não é bom. Então, o aprendizado por reforço, ele é baseado nessas métricas do que você quer conquistar. Então, é um exemplo, uma forma bem geral de falar. Tá de boa. E fala um pouquinho aí do seu canal, pra galera que não conhece Peixe Babel.
O Peixe Babel, pessoal, para quem tiver interessado, nosso mote é falar da tecnologia de uma forma mais humana, né? Então, a gente está sempre tratando de impacto da tecnologia, a gente está sempre buscando tratar de diversidade e inclusão na área, que é um grandíssimo problema. Recentemente, a gente falou um pouco do posicionamento de grandes empresas como a Google na questão de ética, né? Então, o nosso mote é esse, sabe? Trazer a tecnologia para perto de quem não trabalha com isso e de forma humana, né? Como que ela impacta a sua vida? Por que que você tem que estar atento a essas notícias que vão sair por aí? Então, é esse tipo de coisa. Link para o Peixe Babel tá aí na descrição do episódio e também no chat agora, nesse momento. Você que está vendo a gente agora. Você viu que eu tenho um Opa. canal agora também, Mila? Eu vi. Como é que tá indo o canal? Dá trabalho o canal, né? Dá muito A galera acha que é só sentar e gravar, né? trabalho. Não, gravar é a parte mais gostosa de fazer. Como que vocês preparam os roteiros dos vídeos? Você tem uma rotina certinha para, tipo, tal dia da semana eu pesquiso, tal dia eu escrevo, tal dia eu gravo? Vocês têm isso? A gente tem rotina de gravação, porque a gente terceirizou a edição. A gente não tinha rotina de nada antes, mas como a gente não estava dando conta de fazer todo o processo, a gente conseguiu um editor trabalhando com a gente, e o editor fala assim: é tal dia, tá? Então a gente tem dia para gravar, para o vídeo conseguir sair a tempo e tal, essas coisas assim. Mas a nossa rotina, ela é muito louca. Eu estou tentando organizar, tenho usado muito Notion, agora sou advogada pro Notion aqui. E eu estou tentando justamente organizar essa rotina, mas eu escrevo quando dá, eu escrevo quando eu não consigo dormir, esse tipo de coisa, assim, sabe? Que é o esquema. Curiosidade. Vocês costumam roteirizar o vídeo inteirinho, assim, tudo que vocês vão falar? Porque eu não consigo Eu fazer isso. costumo. Eu costumo, a Vivi detesta, e tá tudo bem, sabe? Cada um faz do seu jeito. Mas, nossa, eu tenho um pouco de ansiedade, então, quando eu começo a falar. E eu não lembro se eu já falei alguma coisa ou se eu preciso falar tal coisa. Eu começo a perder no vídeo, assim. Então eu preciso ter um roteirinho. É bom roteirizar, né? Eu acho que é bom. Hoje eu fui tentar gravar sem roteirizar e eu. É terrível. Né, foi um pouco ruim. Foi um pouco É ruim. terrível. Mas, Mila, então beleza. Estamos terminando aqui a nossa Opa. live, o nosso Rissos.talk. Você quer mandar mais algum recado para os jovens aí que estão aí com a gente ainda? Se inscrevam na imersão de verdade, e eu falo isso do coração. Eu estou inscrita na imersão porque eu quero ver como é que é esse aprendizado mais coletivo, sabe? Eu achei super legal. Inclusive, eu só não entrei no cafezinho que eles estão fazendo lá no grupo do Discord, porque eu tinha essa live aqui agora, mas eles estão nesse momento estudando Collab lá no grupo do Ah, é? Discord. Eu Olha fui lá só. olhar. Então, assim, eu acho que ajuda muito você aprender junto com a comunidade, Com quando você, certeza. principalmente quando você está começando, sabe? Então, eu quero entender melhor. Eu estou entrando lá meio que como uma pesquisa para trabalhos futuros, porque eu tenho muito interesse de empurrar a galera para praticar, sabe? Para aprender. Então, eu quero entender como é que é essa dinâmica agora da imersão. Para eu conseguir falar direito, sabe? Vai lá, porque você vai ter tal experiência e tal. Aí eu me inscrevi dessa vez. Então é isso. Se inscrevam no Peixe Babel lá, se vocês quiserem ouvir um lado um pouco mais humano da tecnologia. A gente não foca muito em framework, não sei o que e tal, mas eu acho que é extremamente importante você de vez em quando só conversar sobre o que você está fazendo. Sim. Sobre por que você está fazendo, sobre para que você está fazendo, e é isso que a gente tenta trazer lá no Peixe Babel. Acho que é isso. Muito bom, então. Se você estiver vendo essa live depois que ela foi ao ar e tentar se inscrever na imersão, ela já tiver acabado. A gente sempre faz imersões de 2 em 2 meses, temos feito agora aí na Lura, que são esses eventos gratuitos onde a gente mergulha em alguma tecnologia específica. E o link da imersão que você clicou e já não funciona mais, já está fora do ar, é para você se inscrever na nossa newsletter de imersões, que é sempre por lá que a gente avisa quando que vai ter uma imersão nova. Beleza, jovem? E, Mila, obrigado pela sua presença aqui. Eu que agradeço. Até mais.
E para você que está pela primeira vez aqui no canal da Lula, todas as quartas-feiras a gente faz live aqui, a gente chama essa live aqui de hipsters.talks, onde a gente sempre conversa sobre temas atuais aí da área de tecnologia e de lançamentos novos na plataforma da Lula. Semana que vem a gente vai conversar sobre a nova formação Angular que a gente tem aí no forno, prontinha para sair nos próximos dias. Vamos entender o que que entra nela, o que que tem de novo e muito mais. Eu espero você lá, beleza? Até semana que vem. Tchau, jovem.